Aqui é o atleta Michel Bertigoy, de Salto do Jacuí, Rio Grande do Sul, Brasil, e Juí também aí. Estamos aqui no Monte Aconcagua, divisa Argentina com o Chile. Olha só que paisagem linda, estou no gelo, galera, conhecendo o gelo aí. Show, vale a pena o passeio. Atletismo! ADCH.